apoia tete yangu na kuhema. Kama ni mkuu na numa ile mungu yangu kumsenga kwa numa chuo ni ne. Kama mungu na chini, ngwa chini ni kama ni ikuchipilu lao numu chapilu kwa mungu kwa ta halihinchi. Kwa kutu wawali wafile, tutu wawali natosali leo. Saga kuni nje na yangu kusaga na paha kache kuchina chana chana la chana accidente yangu le mana kuto kumim em 2008 localizou-se uma mina próximo da residência de professores, a 4 metros. Em 2011, localizou-se mais uma outra mina a 6 metros, à porta da escola. Por isso mesmo, a escola continua suspeitada. Então pedimos a ajuda urgente da desminagem MAG para o efeito. Eu chamo-me Fernando Tchenda, técnico supervisor de IOD com as duas equipas de resposta rápida. Aqui em Angola temos vários tipos de minas. Temos minas antipessoal, temos minas antitanque. Fora disso, também temos engenhos, muito. Engenhos explosivos, mais ou menos. Os rockets, os projetis. Então, esse é o trabalho que nós sempre costumamos efetuar para a remoção desses engenhos. Eu agradeço muito a esta organização, porque desde que veio eu também tenho vida, trabalho com essa organização. Então agradeço muito por me cuidar. Tuna saguila, não atuji la mina, o sono não atuji la meia, tuna saguila. Traga tu camisa, mas é a mano hambang quando não lhe congo lam chunda, chipe chinene governo acha mundo congo lam chunda de chinene. Himba, mudeza mumuno, mas é mina hijau com mamba, mudeza de trabalho mumuno. Tu na saguila chinji. Magi hakusoroka kumesojetwa hangatu kwase. Tunazanga anoeza kwake, tunazanga kuise ikipa ise inene, hanga itu kwase. Ba, chukona wa, niwe uwa, mwze wa hako imakuza kwa tuwaku yangu kuherela. Chukona wa, kwa antakonja mama, mwze mkokotwa, wako soka mwihutu, kwa tuwaku kuherela. Hikuna kolo woma wakwendela yada ya chiyai yetu na mbai. Yeyume mwene mwena msaliamu mwani ule.